Oi, amores! Estamos aqui mais uma vez no nosso canal Sandra Brito Ideias Mirabolantes. Venho trazer hoje para vocês, gente, um coquedama. Para quem gosta de coquedama, mas esse é bem diferente e super fácil de fazer. Olhe, que fofinho que ficou. Vocês estão vendo? Pois então, gente, eu tava passando na porta de uma loja dessa de coisas de remédios naturais, esses trem que vendem o que lá? Bucha vegetal. Sim, olha, bucha vegetal. Tava de promoção, me parece que é 80 centavos, um real, alguma coisa assim. Eu fui aproveitar as pequenininhas, claro, né? Então, eu olhei para a bucha e vi a possibilidade de fazer um coquedama. Vocês querem aprender? Então, vamos lá. Vamos precisar da bucha, uma tesoura, linha. Nesse caso, gente, eu uso essa linha aqui que ela é bem forte, ela é de tapeceiro. Mas se não tiver, pode ser, por exemplo, a linha de anzol, uma linha que seja forte. Eu ia usar essa de anzol aqui, mas ela não passava na minha agulha. Então, eu mudei para a linha de tapeceiro. Uma plantinha, no caso, eu escolhi essa echeveria aqui, pequenininha, e esse é colar de pérola. Então vamos lá. Vocês peguem a bucha, corte mais ou menos o que ela tem nesse sentido, vocês cortam nesse. Mais ou menos, se tem aqui três dedos, vocês cortam três dedos assim, para ela ficar mais ou menos quadradinha, ok? Gente, eu adoro coquedama, mas eu tenho o problema muito. Para mim é muito difícil encontrar o musgo. Essa semana eu até encontrei numa floricultura perto da minha casa, mas é muito raro. Tem uns 3 meses que eu estou pedindo a mulher para trazer para mim. Ele vai ficar assim. O que vamos fazer? Vamos tirar essa parte de dentro. Enfie a tesoura. Deixa eu ver como que vocês podem ver. Tá vendo? Enfie a tesoura e corta. Ela tem três divisões. Vamos enfiar entre uma e outra e cortar. Vamos lá? Isso aqui, gente, não joguem fora, viu? Ele serve para fazer também o musgo, para decorar, igual eu ensinei para vocês no videozinho de fazer o musgo. Olha que bonitinho que fica. Ficou assim. Esqueci de falar, vamos precisar também de um pedacinho de arame. Ou pode ser a própria linha que vocês costurar. Olha, eu vou fazer tipo uma argolinha nele aqui. Dobro, utilizando a tesoura. E torcemos. A linha de anzol para costurar. Opa! Cadê minha agulha? Já tá com a linha, deu um nozinho na ponta. Vamos fechar um dos lados. Vou fechar o lado que é menor primeiro. Enfio aqui, passo dentro do nozinho. E vamos dando pontos um pouquinho distante um do outro para ele fechando. Porque se for muito pertinho, ele não fecha, viu? E que não seja muito na pontinha também, porque ele rasga se fizer muito na pontinha. Olha onde eu enfiei, tá vendo? Essa costurinha aqui que vai dar a forma arredondada do nosso coquedama. Agora que eu dei toda a volta, vou passar
o araminho aqui dentro. E utilizar a mesma linha para prender ele aqui. O araminho é no caso de que vai é de pendurar, viu, gente? Se não for de pendurar, não precisa. Acho que já está bem firme. Viramos do outro lado e vamos acertando ele, para ele ir pegando a forma arredondada. Feita essa parte de baixo, gente, vamos passar aqui a agulha. Enfiamos assim. Tirei ela aqui em cima. E reservamos. Tenho aqui o substrato. Acho que eu não fechei direito no fundo, ficou um buraquinho. Então, eu vou pegar um pouquinho de musgo para tampar ele. O nosso substrato não cair. Sempre cai um pozinho, mas temos que fazer com que caia o mínimo possível. Coloco um pouquinho do substrato, de sua preferência, viu, gente? Vou colocar meu colarzinho. A raiz dele tá desse lado, então vou pôr do lado que já tem raiz. Ajeito com a colher. E vou colocar a minha chevéria. E acabamos de encher com o substrato. Eu fiz aquele ali maior, gente, mas o lugar que eu queria colocar ele ficou muito grande. Por isso que eu tô fazendo um bem pequenininho. Isso aqui fica muito bonitinho para lembrancinha, lembrancinha de casamento, de aniversário também. Acho que fica legal. Bem, eu dou a diquinha, vocês fazem pro que vocês quiserem, lógico. O coquedama é de vocês, né, amores? E vamos voltar com a agulha. E vamos fazer a mesma coisa aqui em cima. Fechando ele para ficar arredondado. Nessa hora, com muito cuidado de não machucar nossa plantinha. E também com cuidado de não cruzar a linha, viu, gente? Tipo, passar daqui pra cá ou daqui pra lá. Uma coisa bem facinha de fazer. Para quem não encontra o musgo ou tem dificuldade de fazer com musgo, porque também não é muito fácil. Ui, quase espetei minha plantinha. Por isso que eu falo para ter cuidado, queridos. Pensa você ir numa festinha e receber uma fofurinha dessa de presente. Eu achei muito fofo. Terminei aqui, gente. Vamos dar um nãozinho.
outra vez para ficar bem firme. Enfio a agulha assim. Olha. E cortamos a linha. Aí vamos apertando, gente, com cuidado também, para não machucar nossa plantinha. De cima para baixo assim, tá vendo? Apertamos assim, para ele ficar mais redondinho ainda. Se vocês quiserem decorarem de jeito que fica parecendo mais o coquedama tradicional, podem pegar tipo uma fitinha dessa, por exemplo, ó. E dar voltinhas nele. Eu não vou fazer porque minha fitinha tá acabando. Tá vendo? Vai dando voltinhas assim nele todo. E ele fica assim. Mas eu não vou fazer, viu? Vamos dar uma molhadinha. Pra limpar nossa planta. A terrinha que caiu. E acomodar o substrato lá dentro. Ui, não trouxe um paninho para limpar aqui, eu acho. Agora eu vou mostrar para vocês onde eu vou pôr ele. Cada um decora do jeito que você que quiser, viu? Já dei aquela ideiazinha ali do pratinho. Opa, eu levando o musgo do prato. Eu vou colocar ele nesse triângulo que eu fiz aqui, olha. Eu quero ele aqui, de penduradinho. Eu já tenho uma bolinha aqui para passar o arame. E o colar, eu escolhi um bem comprido, gente, para dar uma voltinha, porque eu já imaginei ele assim. Aí ele vai dar uma voltinha aqui em cima e descer de novo. Pois é só isso, amores. Vou pôr bem de pertinho para vocês verem. Eu espero que tenham gostado. Se gostou, dá um joinha aí para nós, se inscreve no canal. Ou a outra opção aqui pertinho para vocês verem. Esse aspiral aqui, gente, é um fio de energia mesmo, viu? Que eu fiz, preguei no fundo do prato, coloquei o musgo aí. Agora que eu achei quatro pacotes de musgo, tô feliz igual pinto no lixo, gente. Até acabar. Então, por hoje é só. Um beijo a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!